Tenho que dizer obrigado? Usou a campainha. Ian Somerhalder é um ator, modelo, diretor e empresário americano. Ganhou grande fama depois de atuar na série Vampire Diaries, como Daemon. E como você pode ser tão corajosa e tão burra de chamar um vampiro de arrogante e falso? Esse olhar misterioso conquistou milhares de fãs. Agora vem cá, se eu te contar que ele largou tudo em Hollywood e tá morando em Goiânia, trabalhando neste bar, ó que eu posso provar, hein? E a gente conseguiu uma entrevista exclusiva com o Ian Somerhalder aqui nesse bar onde ele trabalha há cerca de 3 meses. Agora é a hora da gente arranhar um pouquinho no inglês com esse ator hollywoodiano. How are you? Good morning. Oh, sure. Hey, Ian. Nice to meet you. Oh, me too. Gente, ó, é uma brincadeira. Estamos bem no inglês já? Estamos ótimos. Esse aqui é o Raymond. É brasileiro, de Pernambuco. Tá morando aqui em Goiânia, deve ter o quê? Uns 2 anos, mais ou menos? Cerca de 2 anos. E aí, como é que surgiu essa história toda? Você, muito parecido com o Ian, as pessoas agora tomou conta das redes sociais, os vídeos, né? Eles viralizaram. Como é que tá sendo tudo isso pra você? Inclusive, assim, até a sua feição, quando você olha pras pessoas, parece muito. Como é que foi tudo isso? Bom, na verdade, eu sempre tive meio que essa expressão mais séria, mais impostada como ele e tal. Desde muito cedo, o pessoal já fez muita similaridade de mim com ele. E começou com a minha irmã, que me obrigou a assistir por causa da similaridade, né? Ela te obrigou a assistir a série, né? Vampire Diaries. A série. Depois de muita resistência, eu vi que é muito bom mesmo, realmente. O assunto ganhou as redes sociais depois que uma cliente do bar publicou esse vídeo. And there's no stopping us right now. I feel so close to you. O vídeo tem mais de 4 milhões de visualizações e 500 mil curtidas. E aí a dona do bar entrou na onda. Fiquei impressionada, só que eu não quis misturar muitas coisas, né? Falei, não, ele veio pra trabalhar, pra ser barman, deixa pra lá, mas a princípio já tinha visto que ele parecia bastante. Você, inclusive, já chegou a assistir a série? Já assisti a série, vi que ele parece os trejeitos dele, a forma dele olhar assim, parece bastante. E aí, depois de um vídeo viralizado, você falou, ó, vou aproveitar isso também para embarcar nessa onda e colocou, inclusive, o empreendimento junto. Exatamente. Falei, vou aproveitar ele, que ele tá fazendo um maior sucesso na internet, trazer ele, o público dele para cá, pro bar, né, para conhecer não só o tubarão que nós temos, mas ele como o Raymond, que é o cara, que é o Daemon, né? E as meninas ficam doidas, já aproveita e já vem aqui no bar, minha filha. Já para poder consumir e já vê-lo também. Depois disso tudo, a vida do Raymond anda mais agitada. Antes desse sucesso todo, ele tinha 600 seguidores numa rede social. Hoje, já passa dos 10 mil. E aí, muitas mensagens e muita gente querendo fazer foto com ele. O pessoal veio pelo TikTok, né? Lá teve quase 5 milhões de visualizações. Aí, do nada, muita gente mandando mensagem no meu direct. Mais de 20 mil mensagens, cara, no meu direct, no Instagram. E loucura, né? Bem inesperado. E como é que você tá lidando com essa fama agora? Muito tá trabalhando bem. Normal? Ainda tá tranquilo? Eu trabalho tranquilo, normal, suave. O pessoal vem tirar foto, você faz questão também de fazer a foto? Eu tiro, sim. O pessoal tira foto, faz questão. Se fizermos um comparativo assim, dá pra falar que é um clone, né não? Muito, meu Deus, chocada. Parece demais, demais, demais. Algumas pessoas, inclusive, pedem até pra fazer foto. Você acha que dá pra passar pelo ator assim, tranquilamente? Dá, demais. E parar e falar assim, meu Deus, você é mesmo? Você acha o que é mais parecido? O cabelo, o jeito do olho, assim? O cabelo, a fisionomia também. Até a cor, demais. A Juliana é uma fã da série. Pra ela, há muitas semelhanças. Uma fãzinha que assistiu 8 vezes a série e gosto de todas as vezes que eu assisto com a mesma empolgação da primeira vez e amo todos os personagens, mas desculpa, o Daemon sempre foi meu favorito desde 2016 para 2017. Ele sempre foi meu favorito. E quando você conheceu o Raymond, o que você achou? Achou muito parecido? Você passou e falou, nossa, pera. Porque pra uma pessoa que tá assistindo tanto, você já decorou a fisionomia, até os trejeitos ali daquele personagem. Sim, ele parece muito. Ele parece o jeito de vestir, o jeito de se portar, o cabelo, o rosto, o maxilar dele é muito parecido. O Raymond também é corretor, modelo e, coincidentemente, ator.
Então, se pintar uma proposta para ele fazer uma série Vampire Diaries brasileira, será que ele topa? É possível. É? É possível. Deixa eu ver se faz uma, a cara do Damon então pra gente. Empresária, ele já tem. Eu falei pra ele que eu sou empresária dele já, né? Você não vai sair daqui mais, eu tô brincando. Mas eu quero o melhor pra ele, que se alguém tiver oportunidade pra ele, com certeza vai ser muito bom pra ele. Eu quero que seja sucesso pra ele. Bom, eu decidi aproveitar o talento dele, não só no mundo artístico, mas também aqui no bar, em fazer os drinks. Ele fez um aqui pra mim, como é que é o nome desse? Esse é o Gabby Green, sem álcool, mas tem com álcool. É isso aqui, é sem álcool que a gente tá trabalhando, né? Então, vamos lá experimentar o drink do nosso Ian brasileiro, Raymond, Damon. Pode chamar de... pode colocar todos os nomes juntos. O pessoal me chama de Damon na rua também. É? Então vamos lá experimentar, vamos ver. Ó, excelente. Parabéns, viu? Muito obrigado.